Então estamos escutando a tradução. Eu também gostaria de que as pessoas entrassem nas cabines, os intérpretes e também as pessoas entrassem na sala. OK. As pessoas estão entrando. Vocês podem, por favor, colocar seus nomes? e o país pelo, onde estão entrando de onde estão entrando e eu vou esperar muito obrigada com essa, par essa parceria com esse guia estratégico de planejamento sobre o qual falaremos hoje Eu estou muito feliz de ver colegas entrando do globo inteiro. Então, vamos começar esse webinário, será gravado. Muito obrigada pela presença de todos, é um prazer dar boas-vindas a vocês. Meu nome é Maria Carrasco e eu serei a moderadora. Eu sou uma consultora técnica. A divisão do Escritório de População e Saúde. Eu agradeço muito a todas as presentes e eu vou, sou particularmente feliz porque nós temos interpretação simultânea. Eu nunca estive num evento com interpretação simultânea em quatro idiomas. Então, quando vocês entrarem no Zoom, escolham o idioma no globo, na parte inferior da tela, e no momento que vocês escolherem, vocês poderão ouvir o webinário no idioma de sua preferência. Um dos palestrantes vai falar em francês. Então, em parte do programa, vocês precisarão. Da interpretação para o inglês. Por favor, escolham o idioma na parte inferior da tela, onde há o globo escrito Interpretation. Enquanto estamos discutindo os idiomas, se houver qualquer problema com a interpretação. Os nossos colegas que estão lidando com a logística vão lidar com isso. Então, vamos começar. Novamente, nós vamos apresentar o Guia de Práticas Estratégicas no Programa de Planejamento Familiar. E nossa primeira palestrante será a Mona. Bormed, ela é a diretora do programa do CCIH e ela também tem um prêmio de liderança e é diretora também para um fórum e ela tem várias iniciativas e ela também oferece, ela trabalha com comunidade como facilitadora também. Mona foi uma das autoras do Guia de Planejamento Estratégico, e ela vai dar uma visão geral do processo seguido. E um pouco da visão geral do guia. E com essa introdução, Mona, muito obrigada por todo o seu trabalho e por, pela sua apresentação no dia de hoje. Muito obrigada. Muito obrigada. Eu ouvi que há uma questão no canal de árabe. Os intérpretes de árabe estão falando ao mesmo tempo. Pedimos desculpas para que quem vai ficar nesse momento na cabine de árabe, espero que a interpretação esteja funcionando para todas. As pessoas, estou muito feliz que vocês estão aqui. Bom dia, boa tarde, boa noite para todos. Vou compartilhar um pouco sobre como esse guia de planejamento estratégico chamado como HIP próximo slide. Vocês forem para o website HIP-SPG, Há um link do lado esquerdo da tela. Há muitos tipos diferentes de, de prática de alto impacto e planejamento estratégico. Então, estamos muito felizes em compartilhar com vocês isso. Esse guia de planejamento estratégico no fortalecimento de parcerias com atores religiosos no planejamento familiar e também para liderar os planejadores do programa na tomada de decisões, através de um processo de estratégico de engajamento e fortalecimento de parcerias. Esse guia foi desenvolvido em consulta com especialistas técnicos e cria os recursos que são observados em todos os árabes. O website está em árabe, inglês, francês, português, espanhol e esse é o primeiro HIP que está sendo interpretado em árabe, porque estamos trabalhando com comunidades de fé e realmente sentimos que era importante garantir que esse HIP fosse traduzido nesse idioma também. Esse é um slide com muitas informações, mas vai mostrar para vocês o Desenvolvimento de uma prática de alto impacto. Nós tivemos primeiro que nos inscrever para criar a prática de alto impacto, nós tivemos revisão de especialistas, revisão de pessoas que traduziram as versões e agora estamos compartilhando ela com vocês. Então, é algo que está. Disponível publicamente como fortalecer parcerias com atores religiosos no, planeja no planejamento familiar. Eu quero também reconhecer as muitas pessoas que ajudaram com essas práticas de alto impacto, incluindo Karen Hardy, que nos ajudou a liderar a escrita dessa prática de alto impacto, Laura Rainey, e também. As pessoas que participaram nas consultas que tivemos para criar os uh, esboços que delinearam a prática de alto impacto, e também aqui as pessoas que nos ajudaram a rever, oferecer sua especialidade técnica, uh, rever o planejamento familiar técnico, e foi muito bom. Para todos que puderam fazer as revisões, muito obrigada. Essa prática de alto impacto, ela tem quatro ações principais e eu falarei um pouco, eu vou dar um exemplo simples de cada ação principal. Próximo slide, por favor. Aqui, para o número um, a ação número um, nós sabemos que os atores religiosos essa habilidade de trabalhar com atores religiosos em planejamento familiar, temos que saber quem são os atores religiosos que estão trabalhando e planejando. Então, podem ser da sua área, do seu condado, do seu país, da sua região ou do mundo. Vocês sabem quem está trabalhando em planejamento familiar? Há dados disponíveis no trabalho que foram realizados, nos trabalhos realizados, e, se não, vocês terão que conduzir um inventário em quem são os atores religiosos e na literatura pública. E, quando falamos sobre atores religiosos, pode ser um líder religioso ou uma organização. Então, há várias camadas de atores religiosos. E essa ação principal, número um, vocês devem se engajar em conversas com aquelas partes de pessoas de fé, suas perguntas, seu planejamento familiar, suas necessidades, suas comunidades. E também que eles tenham um relacionamento com vocês e com suas organizações a longo prazo, não só para o projeto de curto prazo, mas também... De longo prazo. Próximo slide, por favor. Ação principal número dois: Como determinar como os atores religiosos podem contribuir com mais eficácia para a programação e a tomada e as políticas envolvidas no planejamento familiar. Então nós incentivamos a todos e nós descobrimos quando os atores religiosos participam dos grupos operacionais em seus países, eles podem ter mais diálogos, fazer perguntas, ou compartilhar suas preocupações e também descobrir maneiras de discutir como as escrituras e os textos religiosos possam ser debatidos e abordados quando há preocupações, lacunas no conhecimento, faltas de compreensão. Isso vai nos ajudar e, e o papel dos atores religiosos, mas também ajuda e o importante é saber que, se você gosta que atores religiosos contribuam na tomada de. Na, de quando vocês é, estabelecem políticas, eles precisam ser financiados e têm que ser tratados como parceiros em pé de igualdade. Para a ação número três, uma vez que você já fez um inventário, você já desenvolveu um relacionamento, e aí, você tem a capacidade e a necessidade para poder participar completamente no programa. Então, os atores religiosos participam, como outras sociedades civis e outras uh, partes interessadas, no planejamento e orçamento e suas necessidades, os recursos necessários, e eles têm que ser defensores para implementar a qualidade, serviços de qualidade, nas instalações de saúde, participar em grupos de operacionais ou grupos de trabalho técnico, fazer consultas com eles e se envolverem em, na mudança do comportamento social. Programas de comunicação, não é só isso, mas eles devem priorizar os orçamentos e fundos para fortalecer o crescimento de capacidade. E na ação número quatro, nós temos que desenvolver um relacionamento. Vocês já identificaram quem eles são, identificaram as necessidades orçamentárias, e agora vocês têm que desenvolver um plano de ação para fortalecer a inclusão dos atores religiosos no planejamento familiar e um mecanismo para monitorar o plano. Então a sua área geográfica, o seu contexto, vai garantir que as, essas situações específicas que acontecem. Então isso é periodicamente revisto e também nós, nós temos que ter uh, um exercício de quantificação, de previsão para os sistemas HMS, um programa que seja parte dos dados de nível nacional e também parte da previsão e qualificação de questões da cadeia de fornecimento. Então aqui nós temos as ações que vão ajudar a fortalecer os seus relacionamentos com atores religiosos, e espero que vocês possam compartilhar sobre esses exemplos. Estou colocando alguns exemplos na caixa de chat, de bate-papo, e eu espero que vocês possam postar na mídia social o LinkedIn o que vocês estão fazendo. Eu quero acreditar também e também acreditar todo o suporte a esse projeto e a responsabilidade do Momentum Country and Global Leadership. Agora passe a, a Palavra, então eu sei que houve muito trabalho envolvido nessa jornada. Foi um tempo em, e muito envolvimento no processo de engajamento e ouvir e integrar várias vozes, que é uma questão crítica para ver o grande produto que esperamos. Eu sei que há colegas nos ouvindo hoje, aqueles que estão ou que ouvirão as gravações mais tarde, para avaliar seus recursos e ter acesso a seus recursos. Agora passarei a palavra para Clemence. Eu não sei pronunciar o seu sobrenome. Ela falará e dar exemplos de, da a, a ação de número um que a Mona compartilhou, que é conhecer os atores religiosos com os quais você trabalha no seu contexto geográfico e ter um plano de engajamento e trabalho com eles. Clemens, ela trabalha em World Relief Rwanda e ela tem 15 anos de experiência em desenvolvimento internacional, engajamento. E de atores religiosos. Antes de seu papel atual, ela era consultora técnica global, numa missão integral, e ela já serviu como ah, as pessoas das, de programas internacionais, e ela também ajudou a trabalhar em, em, em gênero, em vários planos, operações e programas. Então, eu passo agora a palavra para Clemence. Muito obrigada. Maria, é um prazer estar aqui. Eu vou apresentar sobre a primeira ação, que é como desenvolvemos os líderes religiosos no planejamento familiar. Em diferentes contextos, muitas questões humanitárias e, e respostas a desastres, e temos esse projeto SCOPE, que é um projeto que quer dizer fortalecimento dos resultados comunitários através de engajamento positivo e todo o projeto viu as maneiras de mobilizar e suportar mulheres e cuidadores de, jovens, de crianças e jovens. O tópico aqui é planejamento familiar, gravidez, também parto e vamos colocar objetivos, e a contribuição para a relação e diminuir a morbidade e mortalidade em diferentes locais no Haiti, Quênia, Malawi e há muitas atividades que deveriam estar acontecendo a nível comunitário. Um é melhorar a adoção de um comportamento que busque a saúde. Então, Houve uma grande conquista, e vou começar nesse próximo slide, compartilhando como nós mapeamos diferentes atores religiosos que puderam trabalhar conosco. Nesses quatro países, eles estão operando em quatro países. Como a Mona disse, o primeiro detalhe é fazer um inventário. Temos que começar com dados secundários de todos os atores religiosos nas áreas de intervenção. Então, é como uma abordagem sistemática de ter uma lista, trabalhar com as partes interessadas, que podem ser a autoridade do distrito, e temos que ter a lista dos atores religiosos na mesma área, mapeá-los. E saber quem está envolvido nas visitas físicas de instituições de fé, instituições religiosas, e realmente registrar seus nomes e contatos para garantir que nós temos os nomes de todos. O segundo passo foi um passo de garantir que ninguém é deixado para trás. Nesse passo, nós nos envolvemos com o Ministério da Saúde. Em todos os países, para garantir que temos esses atores religiosos e que eles estão engajados no planejamento familiar, no programa de saúde, trabalhando com as denominações a nível nacional. E quando temos essas informações, em termos de quem deveremos contatar e quem deveremos envolver, então, não é só achar aqueles que já estão fazendo os trabalhos, mas também que têm um papel importante no processo. Uma vez que você já os conhece, o processo de mobilização foi vender a ideia de como esses atores de fé considero o planejamento familiar, programação de saúde e objetivos do projeto, algo que eles podem escrever. Então, a atividade aqui foi conduzir diferentes reuniões a nível nacional, a nível dos ah, condados, municípios. Então, poderíamos trazer a maioria das nossas regiões. Eh, Identificadas cristãs ou muçulmanas e algumas regiões tradicionais no Quênia, mas os, is, a, a comunidade islâmica e a comunidade cristã são as comunidades dominantes que com as quais trabalhamos. As primeiras reuniões iniciais foram reuniões de meio-dia que nos ajudaram a entender que deveríamos suportar e por que é importante essa transformação e queremos ver essa transformação no comportamento, os serviços de saúde. Então fizemos esse mapeamento e as informações e pudemos adicionar nesse processo. Agora no próximo slide. Houve atividades diferentes, essas atividades incluíam treinamento, reuniões, Acompanhamentos regulares, a reuniões de feedback, e também o lançamento de programas diferentes que eles podiam implementar como atores religiosos. Então agora eu vou combinar esses dois slides para que vocês entendam o processo. Eu direi que, que o primeiro. Primeira etapa foi a mobilização de comunidades de fé. Conseguimos envolver mais de 2.800 líderes de fé, líderes religiosos. Treinamos esses líderes e os incentivamos a apoiar o projeto. E aí apresentamos uma ferramenta que chamamos que possa tornar a nossa comunidade melhor. Então, um dos resultados é que eles formaram um comitê de rede, através dos quatro anos do projeto, e eles continuaram a trabalhar juntos para a iniciativa e os propósitos de iniciativas de saúde. Então, isso ofereceu à fundação. Mesmo que não tenhamos outras intervenções, eles não podem defender e atender as coisas, o que era, precisava ser abordado. O que vemos na Quínia é que eles puderam funcionar como um abrigo para mulheres grávidas na clínica ou nas instalações de saúde, porque isso não estava disponível no condado de Tocana. E também adicionamos um outro módulo, que é chamado de Educação Familiar, que também é usada pelas comunidades de muçulmanos e cristãos para se aprofundar nas conversas, em saúde de reprodutiva, em planejamento familiar. Então, é todo o processo que nós temos para envolvê-los todos nesses programas e em suas capacidades. Agora eu vou falar sobre... A implementação em tornar nossas comunidades melhores. Eu acho que aqui esse slide mostra o processo que aconteceu em todos os países. Eles têm o um material de treinamento, que é como um treinamento de três dias. Vocês podem ir para o próximo slide, para entender o conteúdo do material. Vocês podem ver aqui nesse slide, nós podemos entrar em contato com várias pessoas, 800 líderes religiosos. Tivemos seis lições nesse módulo. Foi a... aprovado e foi usado por todas as regiões, cristãos, muçulmanos, participaram na validação da ferramenta antes que tinha sido compartilhada. Então contribuíram com o desenvolvimento da comunidade e essa é uma melhor maneira de aumentar a consciência e incentivar para adicionar histórias, conversas, e o mapeamento da comunidade, para que eles entendam suas fontes. Então, nós falamos sobre o que, que eles acham que eles têm feito e, e quem eles acham que são, quais são seus papéis na comunidade. Então, nós falamos em como nós podemos transformar, desenvolver, e enfatizar em como trabalharmos juntos principalmente porque nós queremos que eles continuem a abordar certas questões. Esse treinamento levou três dias e nós pudemos observar a mudança que trouxe, que mesmo depois de dois a três anos ainda podemos voltar e encontrá-los ainda fazendo isso, passando as mensagens para grupos de jovens ou as mulheres e grupos de propósitos para puder, poderem conversar sobre planejamento familiar. Aqui nós temos esse slide, nesse processo nós conseguimos é, entender que temos aqui o planejamento familiar e o um envolvimento, então eles vão entender. E nós vamos nos comunicar com seus membros de comunidade. E eu já vi que há uma ligação com instalações de saúde, a comunidade de trabalhadores, eles, isso faz muita diferença, eles podem também continuar e acompanhar. Por exemplo, se há uma mulher que vai a um tratamento, os líderes religiosos poderão. Acompanhar e incentivar, mesmo quando o sistema de saúde da comunidade tem algumas lacunas. Então, é importante conectá-los através dos sistemas existentes, ajudá-los reduzir as barreiras e estabelecer uma, uma, uma mudança de comportamento e a adoção de um novo comportamento. Esse é o último slide. Aqui tem os links e os recursos que têm sido usados. Vocês podem sempre entrar em contato com os facilitadores. E muito obrigada pela atenção de todos. Muito obrigado, Clemente, por sua excelente apresentação. Agora eu vou falar sobre os detalhes é, do primeiro passo. Agora eu vou. Vou dar um minuto para os nossos participantes, para que possam colocar as suas perguntas e comentários uh, no chat, para que todos possam participar. Eu também gostaria de pedir uma pausa. Uh, dentro desse guia de planejamento familiar, uh, vocês têm o link que foi compartilhado com vocês e também está aqui no chat é um documento curto e o motivo pelo qual ele é curto porque gostaríamos que fosse é, fácil de seguir sabemos que muitas vezes somos inundados de informações e documentos a ideia de mantê-lo curto e fácil é no sentido de remover as barreiras com relação a documentos muito extensos, o fato de ser curto significa que o, tra o grupo trabalhando dentro do guia de planejamento estratégico tem que tomar decisões é, muito importantes, saber exatamente o que incluir. E, dentro desse guia, é, vocês vão ver passos críticos que devem ser. Integrados nesse esforço para uh, envolver os atores religiosos uh, nesse programa. Uh, dito isso, há outras ferramentas que estão dentro de um hiperlink. E o nosso terceiro palestrante hoje vai focar a sua apresentação em compartilhar conosco por que é importante ter. Essas ferramentas específicas às comunidades religiosas para trabalhar com eles. Ele falará em francês. Então, para aqueles que estão escutando em inglês ou participando com a língua inglesa, por favor, escolham o idioma de preferência. É, desculpe, Marícia, o Chique vai falar realmente em inglês. Porque os intérpretes podem somente traduzir do inglês para outro idioma. Não, sem problema algum. É, na verdade, é, é bom porque o cheque fala espanhol, francês, inglês, árabe e. e, e Realmente é fantástico, ele é poliglota. Eu gostaria de ser como ele, mas em todo caso, eh, lhes damos as boas-vindas. O Sheikh Makbê, que é o presidente do CRSD, que é a Associação Religiosa para a Saúde, ele é senegalês e também um consultor internacional. Então, Sheikh Makbê, ele é um líder espiritual. Da Mohid Family, a família Mohid, que é a instituição principal do, do Islã senegalês. Ele trabalhou como jornalista na Espanha e colaborador e tradutor para a Anistia Internacional na Tunísia. Ele colaborou com as Nações Unidas em é, mudança climática e outros temas. Muitíssimo obrigado, Maria. É, olá a todos e todas. É um prazer para mim, é, compartilhar com todos vocês sobre é, o planejamento familiar no Senegal. O, o meu envolvimento específico no planejamento familiar foi, surgiu de maneira espontânea, com é, um trabalho que eu venho desenvolvendo é, com relação ao financiamento desse projeto, no Senegal e, e projetos semelhantes. Eu, naquela época eu não tinha ideia sobre planejamento familiar, então eu tive que uh, voltar e fazer uma pesquisa sobre o que o uh, Islã fala sobre planejamento familiar, e eu fiz uma profunda pesquisa nesse sentido. E, e assim eu fiz uma consulta. Ampla entre diferentes ou com diferentes líderes no Senegal, e principalmente os líderes religiosos do Islã, porque é, eu tinha feito é, muito trabalho interreligioso antes é, desse programa, e então eu tinha contato com esses líderes. É, é algo bastante abrangente esse assunto, então eu decidi consultá-los o que eu sei sobre planejamento familiar agora eu aprendi graças a esse projeto porque esse projeto uh, tinha uh, algo escrito sobre planejamento familiar e os líderes re religiosos eles eles uh, sabem que muitas vezes é um assunto de vida e morte para as pessoas principalmente uh, sendo que a mortalidade materna e infantil no Senegal era muito alta por isso que eu decidi me envolver ao promover, promover uh, o nascimento de crianças saudáveis eu Estaria ajudando a diminuir a mortalidade infantil e materna. Logicamente, esses líderes estavam sempre focados em reduzir a mortalidade. Esses eram argumentos muito fortes. Então, nós tivemos que consultar os livros e ler esses livros para descobrir o que os livros diziam a respeito. Então, Em, foi uma leitura, uma releitura da narrativa para ver o que os livros falavam sobre o planejamento familiar. Então, é, houve é, dois consultores que é, me mostraram um livro é, específico. Eu queria agora compartilhar a tela com vocês. Com relação aos argumentos islâmicos eh, referentes ao planejamento familiar. Então, se a gente puder compartilhar a tela. Bom, eu vou tentar. Bom, eu acho que eu consegui. Aqui é o livro, que eh, tem a versão em inglês, que eu vou também compartilhar a versão com vocês. Eh, no Islã, eh, nós temos uma versão em francês, em árabe e em inglês como vocês podem ver aqui é, é um livro que os acadêmicos é, falam sobre o assunto familiar e também tem ideias dos líderes religiosos do Senegal sobre o assunto então nós coletamos todas as informações é, nessa argumentação e também, não somente as escrituras islâmicas falavam sobre o planejamento familiar, mas também houve uma releitura dos textos, daquilo que eh, não estavam a, a favor. Tínhamos opiniões eh, a favor e contra o planejamento familiar. Tudo isso baseado nas escrituras. Então, nós contrastamos as duas versões e é, vimos que, alguns pontos que o Islã não favorecia e vimos também é, pontos que o Islã estava a favor, é, principalmente com relação ao bem-estar da mãe e da criança. Mesmo por motivos econômicos, as famílias eh, tem que ganhar o suficiente para poder sustentar os filhos. Eh, alguns dessas histórias que contamos no livro, o, o planejamento familiar é importante também para a mulher se manter bela e cuidar ao mesmo tempo dos filhos. É um estudo completo do Islam sobre planejamento familiar e também eh, Compartilhamos uh, com outros países, como o Quênia, que uh, também uh, aceitou como uma fonte islâmica de planejamento familiar. Os desafios uh, foram muitos, como eu já falei, houve uh, algum, algumas pessoas que foram contra uh, o planejamento familiar. Mas eles não tinham argumentos sólidos eh, contra. E isso apareceu na mídia. Antes de produzir esse livro, eh, vieram pessoas que diziam que era contra o Islã, esse planejamento familiar. Mas eles acabaram eh, terminando acabaram eh, de se pronunciar contra, porque não está baseado em na escritura islâmica e agora esse livro é aceito em, em muitas culturas como resultado eu diria o melhor resultado que com o qual é, temos muito orgulho é que isso acabou é, levando a um aumento é, da saúde das famílias no senegal é difícil quantificar é, quanto é, houve é, de melhoria no planejamento, mas sabemos que, devido à advocacia que nós estamos trabalhando, vimos que houve uma mudança considerável no comportamento, principalmente das mulheres e, principalmente, da visão dos homens. Os homens também concordaram com o planejamento familiar, graças ao livro, porque antes eles estavam relutantes. Com as mulheres uh, fazerem o planejamento familiar, porque eles achavam que era contra a religião. Uh, eu queria falar um pouco sobre a visão cristã. Uh, nós não apresentamos aqui a visão cristã. Quando nós consultamos os líderes, eles disseram: uma vez que há uh, diferentes uh, uh, visões entre o catolicismo e o protestantismo sobre o planejamento familiar, isso. Uh, Uh, e uh, contra, muitas vezes, aos ensinamentos islâmicos do livro, mas ainda uh, pedimos, inclusive encorajamos para que eles mostrem os seus argumentos, porque é sempre interessante contrastar as opiniões. Então, continuamos nossos esforços para ter uh, diferentes perspectivas, tanto da parte islâmica, quanto da parte cristã, uma narrativa completa sobre o planejamento familiar. É, muitíssimo obrigado. Muito obrigado, é, Sheikh Baqé. Nós é, realmente agradecemos a sua apresentação e, mais uma vez. Aos que estão aqui com a gente, por favor, participem colocando as suas perguntas, observações na sua, no seu próprio idioma, na sua própria língua. Nós vamos traduzi-los e vamos tentar responder o máximo possível o número de perguntas. Então, agora passamos ao próximo. Palestrante. Agora vamos ao nosso quarto palestrante de hoje e hoje ele vai focar na ação chave número dois com relação ao planejamento familiar. Ele é o Yoram Siamé, ele é o diretor do Planejamento de Advocacy e Desenvolvimento da Associação das Igrejas de Saúde da Zâmbia. Antes de participar dessa organização, Yoram, ele uh, cofundou a uh, Youth Alive Zâmbia, no qual ele trabalhou, com um programas da AIDS e HIV. Ele trabalha com líderes religiosos, treinando-os para ser um advogado do planejamento familiar. Muito obrigado pela sua participação de Zâmbia. E agora o senhor tem a palavra. Muito obrigado. É, muitíssimo obrigado. E bom dia a todos e todas. Eu vou começar é, me desculpando, porque eu estou me recuperando de uma gripe. Eu... eu sei que uh, eu sigo palestrantes muito bons, então eu tenho que fazer o possível para estar no mesmo nível que eles. É, eu... Gostaria de dizer que também eh, eu trabalho na Zambia com comunidades religiosas e eu queria passar para vocês a experiência de trabalhar com líderes religiosos dentro eh, de resultado do planejamento familiar. Bom, o primeiro slide que vocês estão vendo é tentar eh, mostrar para vocês um pouco sobre o que acontece no continente africano nós temos uma associação de saúde que ajuda ao censo de saúde do todo o país da Zâmbia a Zâmbia é um, um grande fornecedor de auxílio não governamental a saúde. Como vocês podem ver aqui, nós temos 47 hospitais, nós temos uh, hospitais especializados e 16 escolas de treinamento. Eu vou falar sobre três assuntos. Em primeiro lugar, é identificar a capacidade e recursos uh, necessários para os atores religiosos para que possam. Participar mais profundamente em programas de planejamento familiar. O motivo pelo qual estou compartilhando isso é porque nós vemos que muitas pessoas tentam se envolver na promoção, tanto no planejamento familiar ou iniciativas de saúde. Muitas vezes essas pessoas ficam frustradas por alguns motivos. Em primeiro lugar, porque eles tentam. Que os líderes eh, religiosos eh, têm influência e podem levar a uma mudança. E muitas vezes eles eh, têm esse poder para intervir e mudar a situação. Então, no caso da Zâmbia, o que nós fazemos com relação aos líderes religiosos, em primeiro lugar, o que nós, que nós fizemos foi tentar descobrir que eles entendiam com relação à parte religiosa e nós os envolvemos em uh, diferentes grupos, nós dividimos em diferentes grupos católicos e não católicos e o que nós descobrimos foi bem interessante. A primeira coisa que descobrimos é que havia uma desconexão entre o que os membros uh, da igreja entendiam o o que era a posição da igreja com relação ao planejamento familiar e a sua posição real. Então, os membros diziam, a minha igreja é contra o planejamento familiar, e eles não permitem, e nós perguntávamos, você pode nos contar por que eles são contra, e o coisa que descobrimos foi a posição da igreja que era não era não estava muito clara e variavam dentro do clero então não somente entre as pessoas mas também entre o clero nós fazíamos perguntas e diferentes respostas eram dadas também descobrimos que havia uma desconexão dentro de grupos religiosos, mas também dentro da igreja. Também descobrimos que as igrejas têm uma posição muito bem articulada. Por exemplo, eles diziam: nós vamos apoiar somente o projeto familiar sob tais condições. O que descobrimos foi que eles não tinham nenhum programa para realmente dar apoio aos membros da igreja. Por exemplo, nós. Somente apoiamos o planejamento natural familiar. As pessoas que tinham sido treinadas dentro da preparação para o casamento, não havia ferramentas que eram dadas às pessoas para que elas pudessem praticar a sua religiosidade. E o último que descobrimos foi que os líderes religiosos tinham. Falta de informação sobre políticas nacionais de planejamento familiar. Então, quando fazíamos perguntas, eles tomavam uma posição. Quando a gente observava, muitas vezes as suas posições não tinham argumentos fortes. E tudo isso tinha a ver com a identificação da capacidade. E. O que fizemos em seguida foi perguntar, nos perguntar o que buscamos com relação a esse ponto e descobrimos que muitas pessoas não sabiam o que eles queriam fazer. Sabemos o que, sabendo o que os líderes religiosos querem fazer não é tão simples. Nós devemos uh, saber o que eles pretendem fazer se nós queremos que um líder religioso promova uma moção, como fazê-lo, especialmente no contexto da sua instituição. Porque uma das coisas que queríamos que eles fizessem talvez fosse equivalente a cometer um suicídio político dentro da sua comunidade. Então, nós tivemos que trabalhar e ver o que que nós queríamos conquistar. É, depois de dessa avaliação, nós é, resumimos em quatro pontos o que queríamos fazer. Em primeiro lugar, queríamos que os nossos líderes tivessem informações atualizadas sobre o planejamento familiar, não somente sobre eh, assuntos gerais, mas especificamente do país. Em segundo lugar, queríamos que esses líderes religiosos apoiassem as pessoas que estavam querendo conquistar os objetivos de planejamento familiar dentro da sua própria fé. Também queríamos que os líderes religiosos. Eh, Passassem, divulgassem uma informação correta sobre o planejamento familiar dentro da política nacional. Fazer com que uh, as pessoas tivessem uma informação correta sobre o ponto. E agora eles poderiam participar não somente em discussões científicas, mas também tinham uma confiança necessária para discutir a informação de maneira clara e transparente, dentro de uma perspectiva científica, religiosa e, assim, apoiar o nosso objetivo. Também queríamos que os líderes olhassem além da sua perspectiva, porque muitas pessoas que trabalhavam sob essas leis religiosas queriam uh, ver esse ponto dentro de, da sua própria comunidade são pessoas que, que entendem muito bem a legislação e que podem utilizar isso para fazer as mudanças necessárias queríamos que eles entendessem que os nossos líderes religiosos eram muito cultos Além de serem religiosos, isto é, eles podiam é, trazer uma nova atitude dentro da arquitetura do planejamento familiar. Isso era basicamente é, o nosso objetivo. Nós não queríamos simplesmente que eles tivessem um único. Guia, onde eles uh, envolvessem a congregação uh, dentro do, do que diz a escritura. Não, nós queríamos que eles fossem além, que eles uh, soubessem quem tinha a responsabilidade para assegurar que cada homem, mulher, tivesse acesso a essas moções de planejamento familiar para uh, salvar a vida das crianças, salvar as mães e melhorar a saúde de todos e todas então o que que nós encontramos quando a gente observa os líderes religiosos nós descobrimos que muitas vezes eles não tinham respostas quando fazíamos perguntas haviam obstáculos que devemos ajudá-los a ultrapassar muitas vezes existe uma suposição eles achavam é, que sabiam uma resposta é, isso é, envolvia direitos humanos a parte de meio ambiente é, esses líderes religiosos apesar de que é, a, apesar do é, de, pensavam que tinham uma informação correta, muitas vezes, e tudo isso era baseado em suposições e ou informações incorretas. Então, nós identificamos, é, por causa do nossa, da nossa avaliação, que os líderes religiosos, como qualquer um, precisam estar envolvidos entender e ter a informação correta. Então devemos devemos não somente educá-los, mas trabalhar com eles. Número dois, nós percebemos que os líderes religiosos tinham que ter um apoio para ter a permissão de suas instituições. O sheikh falou sobre o um envolvimento, mesmo além da fé. Islâmica. ele teve que se envolver com cristãos e outras outros grupos religiosos é muito importante que o líder religioso fale sobre esse assunto leve tudo isso para o seu público mas mesmo assim dentro dos fiéis é necessário envolvê-los de maneira horizontal e vertical eles precisam de autorização precisam de consenso e isso é importante dentro do papel que nós fazemos de... e isso significou ou significa que precisamos dar tempo para eles isso foi um dos grandes problemas que nós podemos fazer muitas vezes as pessoas querem envolver os líderes religiosos de maneira muito rápida e falando sobre onde está a fé e onde queremos ir e sabemos que isso apresenta riscos e muitos desafios onde alguns líderes religiosos foram expulsos das suas comunidades porque eles, nós não demos tempo suficiente para eles digerirem essas ideias. E muitas vezes eles queriam trabalhar com a gente, mas precisamos, eles nos disseram que precisávamos de mais tempo para estudar o assunto e ver como isso seria desenvolvido. E por último, nós vimos... Com relação, vimos pontos interessantes com relação ao planejamento familiar. Quando pensamos sobre líderes religiosos como agentes educadores de advocacia e também uh, espalhar as boas notícias de planejamento familiar, nós esquecemos às vezes que eles são uh, também seres humanos. Sabemos que existe uma percepção, uh, por exemplo, que existe. Uma, uma maior consciência que é muitas vezes difícil de conseguir entender. O público muitas vezes fica escandalizado quando ele, num supermercado, vê o preço é, de um, um condom, de um, uma camisinha. E, e o que precisamos fazer com que eles descubram é que as pessoas de fé, principalmente os cleros, também uh, precisam de serviços de planejamento familiar dentro das suas necessidades. E, por último, a última coisa que fizemos foi desenvolver um plano de ação para incluir. Os atores religiosos dentro do planejamento familiar e também um mecanismo para monitorar esse plano. O que nós fizemos, então, nesse sentido? O que fizemos foi é, treinar os líderes religiosos dentro de políticas de planejamento familiar. Depois, nós apoiamos as igrejas que tinham é, gaps de doutrina para desenvolver uma posição dentro do planejamento familiar. E acho que a Mona é, também é, vai compartilhar alguma coisa a respeito. Todos aqueles que tinham uh, políticas, ou que já tinham esquecido dessas políticas, iriam revivê-las. E aqueles que não sabiam exatamente o que era isso, nós iríamos explicar-lhes. Depois, nós treinamos as, os líderes familiares dentro do planejamento familiar. E, finalmente, nós queríamos ajudá-los nessa capacidade, facilitando plataformas onde eles podiam falar por si mesmos, porque a maior parte do tempo, como eu disse, nós, nós não tra trazemos eles, nós fazemos com que eles participem de aulas de programas, de programas educacionais. O que fizemos foi fazer plataformas para que eles pudessem falar por si mesmos. E se nós queríamos que eles falassem, por exemplo, é o edu, educar utilizando rádio, televisão online ou reuniões de comunidade? Para a advocacia, nós envolvemos líderes religiosos dentro de uma política. Nós fizemos grupos técnicos de treinamento. Nós trouxemos os líderes religiosos para que fizessem. Fizessem parte de uma discussão da política religiosa. Também informamos os assuntos que iriam ser discutidos no nosso país, também é, fazendo parte dessas reuniões. E, finalmente, nós compartilhamos experiências, no sentido de que aqueles que não. Sabiam como a mensagem deles ia ser recebida, principalmente aquelas relacionadas à sexualidade? Será que eles iam prejudicar a minha posição dentro da minha comunidade? Então, entre nós, nós queríamos mostrar para eles a nossa experiência e os resultados positivos alcançados. Bom, qual foi o resultado, então? Nós tivemos líderes religiosos que eh, participaram eh, desse programa. Dentro do programa de advocacy, nós eh, descobrimos que, para envolver os líderes religiosos dentro eh, de um projeto familiar com significado, e, através da comunicação, de mudança de comportamento e também de políticas de transformação foi era necessário investir tempo entender os, o contexto também é muito importante saber que há obstáculos e também a formação de cada comunidade com isso nós conseguimos conquistar muito em cada um dos países eu gostaria de agradecer uh, a todos vocês uh, Christian Connections para International Health a CCIH e também o Ministério de Saúde da Zâmbia Nós, é, eu também gostaria de agradecer o Ministério de Saúde da Zâmbia, da Zâmbia que nos permitiu que os, religiosos, os líderes religiosos é, fizessem parte da nossa comunidade então muitíssimo obrigado eu passo a palavra. Muito obrigada a todos os palestrantes de hoje, por todas as suas experiências e também todos os, o seu engajamento nos programas de planejamento familiar. Nós então agora incentivamos a todos que coloquem suas perguntas na caixa de perguntas e respostas. Estamos tentando também colocar vários recursos e hiperlinks para vários recursos. E com isso, aqueles documentos que vocês ainda precisarem acessar, por favor falem conosco. Agora nós temos ainda 25 minutos para perguntas e respostas. Eu tenho a minha colega que já está cuidando disso, então eu acho que a primeira pergunta eu acho que é para Clemente ou para qualquer um dos palestrantes. Como você vê o desafio dos grupos cristãos ou outros atores religiosos? Como você vê isso? Você, por exemplo, quando vê o círculo de fertilidade, círculos menstruais? E ciclos menstruais e somos alternativas naturais para o suporte, então essa pergunta na realidade é para qualquer palestrante que queira falar. Olá a todos, eu acho que eu estou lembrando bem. Acho que a pergunta é sobre métodos de consciência sobre a fertilidade ou métodos de planejamento familiar natural. Olha, planejamento de familiar natural há muitas escolhas porque cada organismo é diferente, os corpos, os organismos femininos são diferentes. Então as pessoas as que é um método de ação curta ou um método permanente. Então podemos acri acreditar que mulheres e famílias, elas podem ter aconselhamento sobre os métodos, sejam católicas, protestantes ou sejam islâmicas, não importa a fé. Eles devem, todas devem ser aconselhadas sobre todos os métodos e devem escolher qual o melhor método para suas vidas, seu organismo. E esse é o método da consciência da fertilidade. Muitas pessoas da fé católica seguem, é um método que seja melhor para todos. Eu acredito piamente que não escolhemos para outra pessoa. Elas é que devem escolher o que é melhor para elas. Então, alguém mais quer falar alguma coisa? Muito obrigada pela pergunta. Então nós temos o um engajamento de, de métodos que acho que eles podem falar. Então, o que nós estamos fazendo isso é ajudar a eles a ter a consciência como os métodos estão funcionando, e também eles podem ter a liberdade de escolher. Você sabe que isso você pode comunicar com a sua congregação e assim que você pode se comunicar isso é que você pode falar com o serviço de saúde eu acho que você já explicou como cada método funciona e os benefícios e a diretiva de sucesso então quaisquer é, conferências sobre que eles têm ainda espaço para escolher eu acho que eles devem encontrar o caminho do compartilhamento compartilhamento de informações com o resto dos membros da comunidade eles também se eles, eu não estou julgando isso mas se alguns deles falam olha isso não tem funcionado eu não consigo eu não posso considerar outro métodos isso é também uma maneira bem-sucedida de trazer isso, de debater essas questões, essas questões sensíveis, que eles podem aprender uns dos outros, podem aprender uns com os outros, de diferentes instituições de fé. Agora iremos para a próxima pergunta. Essa pergunta é para todos os nossos panelistas. Porque nós queremos que os líderes religiosos se envolvam no trabalho de planejamento familiar e porque eles devem se envolver no trabalho de planejamento familiar. Posso começar? Vocês veem, olha, vocês podem ver que a igreja ou as instituições religiosas são parte de, muitos, de das, das muitas de nós e nossas vidas, de, desde o nascimento até a morte, na maioria dos casos. Então, a união entre um homem e uma mulher, ela é abençoada, consagrada, àquela instituição. A religião, ao Estado. Então, tudo isso é uma parte central as pessoas não podem dizer que o método pelos quais os seres humanos são criados, os seres humanos cooperam com Deus, eles realmente precisam das instituições, porque nós acreditamos em morte nós temos que pensar na vida depois da morte também pensamos na vida antes da morte então a vida depois da morte e a vida antes da morte é a qualidade da vida então é um ponto de vista holístico e também temos que melhorar nossas saúdes o planejamento familiar é muito é uma parte integral da saúde materna e infantil para isso nós deveremos ter vidas saudáveis e produtivas. O planejamento familiar é algo muito importante. Muito obrigada. Mais alguém tem alguma contribuição? Muito obrigada. Por que, que nós nos envolvemos nesse trabalho? Como eu disse. Eu não sei tanto sobre planejamento familiar antes desse projeto. Eu não sabia muito sobre isso. Eu me envolvi com esse projeto. E esse projeto me ajudou a algo que eu achava que eu deveria fazer como um líder. Mas o projeto me despertou esse interesse, de repente. Se não fosse o projeto, talvez eu não tivesse interesse em ver no interesse nessa pesquisa o que, que a religião fala sobre planejamento familiar é parte do nosso cuidado diário do nosso bem-estar de nossos seguidores o que é, é muito importante o planejamento familiar é um deles vocês devem todos devemos cuidar da saúde de nossos seguidores em bases diárias e todas as questões relacionadas à saída combater a malária e outras doenças. Nós oferecemos dinheiro, financiamento para que os problemas, para que as pessoas possam comprar medicamentos. Então não por não porque tra, é trabalhar em planejamento familiar. Deus nos chamou, é um chamado divino para as organizações, que é importante trabalhar com isso incluindo para nossas famílias as organizações para a família é organização para a família, nós chamamos de organização que tem uma, um significado abrangente. Isso quer dizer religião, organizações. então é muito importante incluir a sua família, sua própria família, a religião diz que que a qualidade é melhor do que a quantidade. Não é uma questão do que colocamos no argumento, mas a qualidade tem que ser capaz de cuidar das crianças, educá-los. Não é só crianças saber o que é que vamos lhes dar de alimento e temos que nos engajar e evitar que eles se envolvam em atividades criminosas. Então a qualidade sobre a prioridade e sobre ela tem prioridade sobre a quantidade. E em certas questões o líder religioso diz ou um estudioso diz que a mulher tem a permissão de fazer seu planejamento familiar para manter a harmonia na família. Então, mesmo casais mais velhos, o planejamento é permitido para manter a harmonia e o amor entre o casal. E tudo isso está salvando, obviamente, vidas. Muito obrigada. Tem uma pergunta para a Mona. CCIH é uma organização baseada na fé cristã. Os membros são organizações de organizações com uma vocação cristã. Essa base bíblica para planejamento familiar é na qual o CCIH planejou esse webinário? Não, isso foi uma parceria com EBP e com a HPSPG para falar sobre essa prática de alto impacto e como nós fortalecemos esse trabalho com atores religiosos no planejamento familiar. O que, é que a Bíblia fala sobre saúde, qualidade de vida, como nós cuidamos uns dos outros, nós nos amamos, então há muitos recursos li ligados nesse documento de prática de impacto de alto impacto para a comunidade cristã, islâmica, hindu, budista. Vocês devem ver o documento e todos os recursos. Isso está relacionado a algumas das outras perguntas e houve uma pergunta que se referia o que é que a Bíblia falava sobre coisas diferentes. Então, como o verso do Gênesis 1, 2, 8 dizem, vocês devem é, se multiplicar e povoar a terra. Então, não é meu trabalho isso, multiplicar por mim. Eu tenho uma vida. No capítulo de John, sobre a vida abundante, ter uma vida abundante é queremos. Queremos nossas crianças que sejam criadas de uma maneira saudável, queremos que as mães sobrevivam ao parto e queremos tomar conta de nossas crianças. Isso é ter uma gravidez saudável para reduzir a mortalidade materna e dos bebês. Então, há muitos dados, muitos ensinamentos através da Bíblia sobre nós, como nós cuidamos cuidar uns dos outros e como apoiamos planejamento familiar. Outra pergunta. A experiência mostra que muitos eh, líderes religiosos eh, pensam que o planejamento familiar vai contra as eh, normas religiosas. Como é que podemos... Eh, Fazer com que essas práticas de alto impacto de flanjamento familiar tenham efeito, principalmente nas comunidades marginais. Alguém gostaria de se voluntariar? Bom, Yoran, sim, eu gostaria de dizer que o que compartilhamos nesse conceito, muitas vezes errôneo, algumas coisas que são vão além daquilo eh, dos ensinamentos e algumas vezes dentro descobrimos que há grupos de fé cristãos, muçulmanos, etc. A ideia de planejamento familiar deve ser levada em consideração. Na verdade, o que difere é o método utilizado para lograr os métodos de planejamento familiar, por exemplo, se uma religião diz que você deve ter muitos filhos, essa é uma posição com relação ao planejamento familiar. Esse grupo religioso apoia o planejamento familiar e para eles, se eles quiserem ter muitos filhos, tudo bem. E muitas vezes dizem que querem menos filhos e nós apoiamos somente esse método em particular. Essa é a posição. Eu acho que o que mais trabalho nos dá é quando encontramos um grupo religioso que tem uma posição sobre o planejamento familiar que não está bem estruturado, que não visa a saúde da mãe e do bebê. Isso fica muito claro. Nós não podemos impor a nossa vontade. Contra os líderes religiosos. O importante, então, é poder refletir, porque é, muitas vezes há mudança de mentalidade com informação, com participação, e nós estamos também analisando as escrituras quando a gente trata os grupos religiosos com relação à sua posição religiosa, que muitas vezes não está. De acordo, muitas vezes de maneira desrespeitosa, e, e se nós não fazemos isso de maneira construtiva, não vamos conseguir resultados positivos. Esse é um dos motivos por trás dessa viagem que estamos compartilhando hoje. Não é a forma, mas um exemplo de como participar, inclusive com esses grupos religiosos com os quais chegamos essa conclusão que muitas vezes eles estão contra o planejamento familiar, mas devemos tentar participar disso com uma mente aberta, levando em consideração que eles têm uma posição distinta e que devemos respeitá-la. Mas lembre-se, a religião também é um direito, um direito de ter a sua própria fé religiosa e associar-se a Grupos religiosos é um direito humano. A liberdade de religião de consciência é um direito humano. Não é algo que as pessoas devem atacar. É também um direito quando você não concorda, você não está de acordo. É importante que essa fé religiosa apoie a vida humana. É, é, gostaria de é, acrescentar algo. Sim, é, por favor, Sheik. Sim, eu acredito que paciência, desempenha um papel muito importante, principalmente com líderes religiosos que muitas vezes não conhecem o planejamento familiar. É, muitas vezes eu no meu caso, por um exemplo, eu não conhecia nada, eu comecei a pesquisar, estudar e eu aprendi com a prática fazendo Isto é, é necessário ter paciência. Durante muitos anos, o planejamento familiar, eu tinha ideias diferentes. Por exemplo, estamos aqui participando dessa reunião de planejamento e as sessões falavam muito sobre a juventude, principalmente a saúde dos jovens. E uma pessoa disse que não, que não poderia fazer o planejamento familiar porque ele era cristão e para os cristãos o planejamento familiar eh, não estava previsto eh, na sua fé e ele dizia que algumas mulheres eh, não... Eh, foram questionadas se elas podiam ter filhos, se já tinham feito o planejamento familiar antes e elas diziam que não. Mas o importante é que o processo deve seguir em frente. No caso, esse pastor tinha uma posição muito radical e essas mulheres que haviam tomado anticoncepcionais para não ter mais filhos. Ele dizia que isso não estava bem, estava mal, isso não poderia ser feito. Na verdade, é que foi uma grande confusão, porque as pessoas ficavam bravas com o tema, não queriam discutir, o insultaram, etc., esse pastor. Eu acabei mostrando os nossos argumentos e. e foi importante porque foi algo muito inspirador e também o argumento dos jovens com suas perspectivas religiosas foi a única maneira de convencê-lo não houve maneira fora das escrituras de poder convencê-lo então a gente pôde mostrar as escrituras que legitimizavam que o planejamento familiar estava permitido dessa maneira Pudemos convencê-lo. E foram os líderes religiosos e escrituras que acabaram convencendo-o. Nós podemos, paulatinamente, fazer esse processo de convencimento. E é um processo transformador de dessa visão. Agora estou em paz, vamos dizer assim. Eles passaram por esse processo de transformação e. Puderam é, ter uma nova, chegar a uma nova conclusão. É um processo que requer tempo e também conhecimento. Muito obrigado. Excelente, muitíssimo obrigado. Bom, muito bem, nós temos tempo de mais uma pergunta e depois vamos é, é, terminar com as exposições finais dos nossos palestrantes. Você poderia dizer. Os temas principais que vocês conseguiram durante o treinamento dos líderes religiosos? Como que vocês conseguiram fazer com que eles participassem do programa de planejamento familiar? Posso começar? Bom, nós compartilhamos ferramentas, gostaríamos também de compartilhá-las com vocês e também abordagens sobre planejamento familiar. E nesse caso, Podemos separar os temas de saúde. Em outras palavras, é, não podemos separar. Devemos considerar a relação entre os cônjuges, principalmente para os líderes religiosos, porque isso acaba afetando a saúde da mulher e dos filhos. E se não os problemas de planejamento familiar não são abordados, podem uh, levar a problemas. em é um, um momento chave. Eles devem tomar decisões juntas, os cônjuges. E, em terceiro lugar, é gerar consciência sobre diferentes métodos. E isso é algo muito importante para a comunidade e também abordando esses conceitos errôneos para que, eles possam falar sobre esse tema e gerar conscientização sobre os serviços comunitários que está disponível para eles, caso assim o desejam. E também ver como eles podem falar sobre o tema e participar na sua congregação e fazer com que os líderes religiosos utilizem eh, os temas abordados pelas escrituras, abordando todos esses problemas e também interpretando as perspectivas que possam ter baseados nas interpretações das escrituras. Principalmente eh, esses são os temas chave que gostaríamos de abordar. Muito obrigado, muito obrigado, Clemens. Eh, Pode seguir, por favor. Bom, eu acredito que um dos temas dos quais estávamos falando, principalmente com relação aos líderes religiosos, é o ponto mais sólido que eu acredito é, no planejamento familiar é a vida. Queremos reduzir com esse planejamento a mortalidade infantil e maternal. O foco em salvar vidas, principalmente para mães e filhos, pode nos levar, por exemplo, a caminhos produtivos no caso da demografia. A gente tem que se multiplicar, mas o tema demográfico também é um problema. E, por isso, devemos uh, tentar evitar tocar nesse tema durante a nossa conversa. Devemos enfrentar também os argumentos, colocar o tema da multiplicação, os aspectos da multiplicação também são importantes de ser abordados e também ser pacientes ser paciente é um processo longo que requer confiança dos líderes religiosos devemos, devemos dar-lhes tempos para que absorvam todo esse conhecimento e ter em mente que é, muitas vezes eles têm uma abordagem holística, eles não vão diretamente os detalhes o um importante é como alcançar o bem-estar se nós dedicamos muito tempo aos detalhes, as pessoas acabam se perdendo da mensagem principal. Então, a mensagem tem que se centrar no bem-estar e como alcançá-lo? Utilizando métodos que estejam alinhados com isso, que sejam aceitáveis pelos líderes. E por isso é que eu falava também nesse programa de algo que é utilizado. Pelos autores de fé. A terminologia é muito importante, porque isso pode mudar tudo. Nós devemos contextualizar essas terminologias e permitir que as pessoas acrescentem algo mais. A saúde reprodutiva e sexual, as indicações, a masculinidade, permitindo que eles tenham uh, os nomes que eles se sentem dos que estejam alinhados com a sua religião, com o seu idioma, é importante cumprir a meta utilizando a terminologia de preferência para não entorpecer o projeto. Muito obrigado, eu falei demais. Bom, muito obrigado, isso foi muito útil. Bom, ainda a tem mais um minutinho, alguma ideia final de algum dos nossos palestrantes, algo que vocês gostariam de compartilhar antes da gente terminar. Sim, é... Diz o Yoram, muitos dos atores de fé reconhecem a importância dos temas do desenvolvimento da saúde reprodutiva. Infelizmente, quando a gente se compromete a participar com essas instituições poderosas de maneira muitas vezes incompetente, muitas vezes a gente tende a culpá-los. E, muitas vezes isso acaba atrapalhando o desenvolvimento. Quando a gente vê que a gente se escolhe escolhe se envolver, a gente tem que tentar alcançar as nossas metas. Isso é muito importante principalmente quando a gente fala sobre a África. Acredito que tudo que envolva o planejamento familiar, a gente tem que incluir as lições aprendidas. Nas contribuições para mudar o panorama do planejamento familiar, porque a comunidade de bem-estar também contribui, não simplesmente educar os outros, mas também em atualizar e modificar o panorama das políticas. Quando, com um financiamento adequado, com a política adequada, tudo isso vai poder liberar um bom planejamento familiar e também a saúde excelente, e com essas palavras finais, muito úteis quero agradecer a todos e todas pela sua participação muito obrigado aos que participaram online, muito obrigado a Mona e a todos vocês, muito feliz de ter tornado esse webinar uma realidade e eu, eu espero que tudo que vocês escutaram hoje tenha sido útil para o seu trabalho de planejamento